Se você ouvir crianças chamando seu nome no meio da floresta, não responda. Durante anos, crianças desapareceram perto daquela floresta. Ninguém sabia o motivo, até que um homem decidiu investigar. Ele entrou sozinho no meio da noite. Foi quando viu silhuetas entre as árvores. Eram as crianças desaparecidas. Elas começaram a se aproximar lentamente. Uma delas sussurrou: "Agora você também fica." No dia seguinte, outro cartaz apareceu na cidade.